Fala galera, tá valendo, tá na área desta vez com Roberval Andrade aqui, piloto oficial da Copa Truck, levando a bandeira da estrela, Mercedes-Benz. Roberval, caminhão novo preparado para a etapa aqui de Goiânia e o restante da temporada 2023, é isso? Isso, a equipe, primeiramente, prazer receber vocês aqui. Para mim, o estado do Goiás é um estado também que eu gosto, né? Gosto de Pernambuco, gosto do Ceará. Porto Alegre, Ceará. Saudades de lá, mas Goiânia é um perfil do meu estilo de guiada. A gente vem com uma equipe ASG esse ano com 7 caminhões, um projeto bem assim animador, porque a gente vem com o projeto com a Bia Figueiredo, voz dela, vem o Caio Castro com a mídia Digital, trazendo uma velocidade, um cara de grande expressão e com uma jovem e podendo pegar toda essa bagagem minha e da Bia Figueiredo, que também está defendendo a voz delas. Rafael Abate, Jadson Zini, Luiz Lopes, Daniel Kellerman e Roberval Andrade completam o time dos 7 pilotos. Então é uma equipe que esse ano trabalhou muito para me entregar um caminhão novo. Interlagos é uma prova onde a gente se dedica bastante. Não, e esse caminhão, esse Atlas, é um caminhão novo, né? Você fez os ajustes que você precisava, você achou necessário com essa bagagem que você traz da Copa Truck. Começou na Fórmula Truck, agora Copa Truck. A pergunta é, esse caminhão está mais acertado? Teve muita alteração na parte estrutural. Uma coisa logo de cara a gente vê que a Mirocam foi instalada nele, né? Já vem com a Mirocam. E ela foi também preparada para esse tipo de trabalho, de atividade, né? Que é o campeonato, né? Sim. Porque ela tem um processador, ela foi preparada para poder registrar tudo e repassar para o piloto em alta velocidade, não é isso? Sim. Não só inclusive, ela, como a mecânica. Inclusive a equipe vem com todo esse equipamento de conectividade, né? Com a câmera Biocam. E ele também vem com painel com tablet de relógio, onde me dá as diferenças, discrepâncias de temperatura, tirando todo aquele lado race e conectando mais. Então é um caminhão muito meio tecnológico, né? Mas ele é um caminhão totalmente desenvolvido para a minha condição. Ele tem um acerto diferente e um balanço diferente do caminhão do ano passado. O que eu experimentei, a gente estava com a pole provisória, sendo enfiando 4 décimos na galera. Então é um caminhão que é rápido, ele ainda está nascendo, ainda estou me comunicando com ele, poucos ajustando. Ele vai se tornar um caminhão mais veloz a partir da segunda e terceira etapa, mas eu estou muito confiante com o caminhão que tenho. Só uma pergunta que o pessoal de Fortaleza quer saber: quando a competição de caminhão deverá voltar ao Ceará? Se Deus quiser, 2024, nós não deveremos deixar o estado de Pernambuco e o Ceará fora do calendário da Copa Truck. Por quê? O estado do Paraná é o público, o segundo maior público de evento que a gente tem fora de São Paulo. E o primeiro é o Pernambuco, Caruaru. Então a gente não pode desprezar uma praça dessa. Fortaleza, o Eusébio foi muito bom correr lá. Espero correr o ano que vem com uma corrida noturna, quem sabe o qual consiga viabilizar isso. Mas 24 estaremos lá nesse estado. 2024. Se Deus quiser. Olha aí, cearense, nós vamos voltar a ter a Copa Truck aí. E vamos.